Olá, querida e querido Amigovski aqui do canal, tudo bem? Você sabe o que é autismo? Você sabe a diferença entre o autismo em adultos e em crianças? E você também sabe quando desconfiar que outra pessoa tem esse problema? No vídeo de agora, nós vamos falar sobre os 10 sinais de autismo leve em adultos. Eu também vou deixar a oportunidade de você fazer o teste para ver se você tem ou não esse problema. E fica até o final para você descobrir se você tem, porque eu deixei esse teste lá para o fim do vídeo. Antes de começarmos, curta o vídeo, porque assim o YouTube distribui para mais pessoas e aí você ajuda outras pessoas a se conscientizarem sobre o assunto. Também se inscreva em nosso canal apertando aqui embaixo, na verdade aqui embaixo, o botão de inscrever-se e também ative o sino das notificações para ser sempre o primeiro ou a primeira a saber das melhores informações sobre saúde. Também compartilhe esse vídeo. Compartilhar saúde é um ato de amor. E me conta, você conhece alguém com autismo? Compartilhe sua história conosco. E também me diga de que parte do Brasil e do mundo você me assiste. Eu quero te conhecer melhor. Pessoal, o autismo, ele está dentro do que a gente chama dos transtornos do espectro autista, ou pela sigla TEA, que é uma condição neurológica onde há o comprometimento da comunicação e da interação social, com comportamentos repetitivos, interesses restritos, e também existe uma ampla variedade, uma ampla variação das características e da gravidade. E é exatamente por esse motivo que nós dizemos que é um transtorno do espectro autista, porque existem diversos tipos diferentes de autismo, como eu falei, seja nas características, nas manifestações clínicas, na sintomatologia, seja na gravidade. Então a gente vai ver que existem autistas mais leves, nós vamos ver também que existem casos de autismo onde a pessoa acaba ficando mais comprometida. E como que a gente faz o diagnóstico desse problema? Ainda não existem marcadores biológicos específicos, ou seja, ainda não temos a oportunidade, a possibilidade de fazer um exame de sangue na pessoa e detectar, a partir desse exame de sangue, do resultado desse exame, que a pessoa tem ou não autismo. Isso ainda não está disponível. Portanto, atualmente, o diagnóstico é feito de forma clínica, utilizando questionários, pontuações e a própria experiência do médico que está atendendo aquela pessoa. E geralmente, os sintomas estão presentes desde antes dos 3 anos de idade e o diagnóstico já é possível por volta dos 18 meses, mas os pais começam a se preocupar antes desse tempo, lá para os 12, 13 meses. Por quê? Porque a criança acaba não desenvolvendo da forma adequada a linguagem e isso liga o sinal de alerta. Mas qual é a diferença do autismo de adultos para crianças? Quando a pessoa não recebe o diagnóstico na infância, geralmente é porque é um autismo leve e funcional, que não prejudica tanto a vida daquela criança, seja a vida acadêmica, seja a vida social, e ela acaba levando isso para frente sem um diagnóstico e vive uma vida, muitas vezes, normal ou quase normal. Mas e aí? Nos últimos tempos a gente vê que o número de casos de autismo, o número de crianças com autismo, vem aumentando muito. Por que isso acontece? Será que é algum remédio? Será que é algum alimento? Será que é a poluição do ar? Bom, existem vários fatores que contribuem para isso. E um dos principais é o fato de termos um diagnóstico que se tornou mais amplo e também mais eficaz. Então a gente está investigando, a gente está procurando mais o autismo nas crianças. Então alguns comportamentos que antes eram vistos como normais, atualmente são vistos como autismo. E olha, vou até deixar minha opinião aqui. Muitos desses comportamentos eu ainda acho que são normais, mas não sei com qual objetivo, estão encaixando o comportamento como um comportamento autista. Então a gente vê, por exemplo, ah, o meu filho só quer comer hambúrguer. Depois de um tempo, ele só quer comer batata frita. Depois de um tempo, ele só quer comer lasanha. Depois de um tempo, ele só quer comer caldo verde. Depois de um tempo, ele só quer comer cereal. Pessoal, desculpa, assim, é óbvio que isso pode ser autismo, tá? Mas eu cansei de ver crianças que agem dessa mesma forma. Eu era uma criança que agia dessa forma. Nem por isso eu fui diagnosticado com autismo, nem por isso eu tenho autismo. Então eu preciso muito cuidado quando o diagnóstico fica muito amplo, porque a gente acaba colocando muita gente que não é nesse mesmo balaio.
nesse mesmo diagnóstico. A mesma coisa com o TDAH, com déficit de atenção. Cada vez mais, mais pessoas estão se encaixando nos diagnósticos. E aí, o que acontece? Remédio, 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 remédio. E no final das contas, tem alguém que lucra com isso. Mas, voltando ao nosso assunto aqui do autismo, existem alguns fatores de risco também para a doença. Então, os meninos, né, as crianças do sexo masculino, têm 4 vezes mais chances de ter autismo do que as crianças do sexo feminino. E também esse risco aumenta quando a criança é nascida de pais mais velhos, quando há história familiar ou quando temos algumas infecções durante a gestação ou alguns problemas gestacionais, como diabetes gestacional. Mas quais são os sinais e sintomas do autismo em adultos? O 10º sintoma é a hipersensibilidade a sons, texturas, cheiros, e essas pessoas costumam notar melhor esses sentidos, porque elas têm maior capacidade de focar, e não necessariamente porque elas têm esses sentidos mais aguçados. E também tem maior predisposição a ser incomodado por esses estímulos. Então, aquela pessoa que está sempre de saco cheio, aquela pessoa que se irrita com qualquer coisa, com qualquer som, qualquer textura, com qualquer cheiro, talvez essa pessoa aí tenha um certo grau de autismo e ela nunca nem investigou essa possibilidade. 9º sintoma é a concentração em detalhes. Então a gente diz que é focar em uma árvore dentro de uma floresta gigante. Isso também é bem característico. 8º sintoma, apego às rotinas. A pessoa sente um incômodo extremo quando sai da rotina ou quando há mudanças no planejamento. Então ela se estressa, por exemplo, por ter que dividir a atenção em mais de uma tarefa. 7º sintoma, dificuldade de ler nas entrelinhas. Os autistas levam as palavras muito ao pé da letra. Elas são muito literais. Então elas têm dificuldade em entender diferentes entonações, duplos sentidos, metáforas. Então, pessoal, é preciso muita paciência ao se comunicar com uma pessoa que tem esse problema. 6º sintoma é a dificuldade de contato visual. A pessoa sente desconforto ao olhar no olho. E esse desconforto pode ser tão grande a ponto de gerar dor física em alguns. O 5º sintoma é a dificuldade de entender as intenções das pessoas. Então eles têm dificuldade de se colocar no lugar do outro e não entendem o motivo de certas atitudes. 4º sintoma é a dificuldade de entender os sentimentos apenas olhando o próximo. Então eles têm uma certa incapacidade de distinguir expressões faciais, seja de tristeza, de raiva, de felicidade. Então eles têm dificuldade de identificar o que a pessoa está querendo demonstrar com a expressão facial dela naquele momento. 3º sintoma é que eles são antissociais. Isso não significa que não gostem de fazer amigos. Eles apenas não gostam de muita gente perto. E as aglomerações incomodam, tanto por conta da falta de habilidade social, quanto pela hipersensibilidade. 2º sintoma é o hiperfoco. Eles conseguem ter um foco intenso em atividades que para eles são prazerosas. Estudar tecnologia, praticar instrumentos musicais, estudar assuntos do interesse, como dinossauros, e até mesmo esporte. Né? Tem muita gente que diz que o Messi é autista, eu acredito que não seja, mas tem muita gente que diz que é. Então, o que importa dessa história é que eles têm essa capacidade de focar muito em um assunto quando esse assunto é do interesse. E esse interesse é tão intenso que faz com que eles se tornem especialistas na área. Nosso primeiro sintoma é o fato deles serem muito sinceros. E aí, eu me incluo nesse sintoma aí. Eu sou uma pessoa que eu costumo falar logo a verdade, eu tenho dificuldade de não ser sincero. Então, assim como os autistas, eu tenho dificuldade de filtrar as palavras em certas ocasiões. Isso pode acabar constrangendo alguém. Mas e aí? Como saber se você tem autismo? A gente precisa fazer testes para investigar os principais sinais e sintomas da doença. E por isso eu preparei especialmente para você esse teste para você fazer gratuitamente, tá bom? E a gente vai enviar para você também a análise com o resultado a partir do que você marcou nesse teste, do que você respondeu nesse teste. Então tá aí o link do teste na descrição. Então clica agora aí no primeiro link da descrição para fazer o teste e a gente vai te enviar as respostas por e-mail. Lembrando que o teste é gratuito, tá bom? Então você pode fazer que a gente vai retornar para você em breve com as respostas.
Pessoal, siga aí todas as minhas redes sociais, Instagram, TikTok, Telegram, Twitter, me segue em tudo, tá bom? Que eu quero te ver em outros locais também, não quero te ver só aqui no YouTube. Se você quiser, passo a passo completo e também dá uma moral aqui pro nosso canal, que não tem monetização, nosso canal que é totalmente um trabalho social, um trabalho para levar informação de saúde para as outras pessoas, então nós não recebemos absolutamente nada por isso. Mas se você quiser ajudar o nosso canal, compre aí o meu livro, O Código da Longevidade, apenas R$25,90. Você vai ler, vai colocar em prática e vai transformar a sua vida para melhor, eu tenho certeza. E se você não gostar do livro, mesmo que seja uma contribuição para o nosso trabalho aqui, eu vou te devolver o dinheiro de volta, porque eu garanto que o livro é muito bom e eu garanto que você vai ter um benefício muito grande ao colocar em prática o que está escrito nesse livro. Então o risco é todo meu, você não tem risco nenhum. Se você quiser um acompanhamento médico, uma equipe super qualificada, atenciosa, para resolver os seus problemas de saúde, assina Rio. Primeiro mês é grátis, 30 dias grátis, e depois disso, R$19,90 por mês apenas, para você ter acesso aos melhores médicos do Brasil, nos quais eu me incluo. Eu me acho um dos melhores médicos do Brasil, né? Não sei o que você acha disso. Eu me acho. Enfim, tá aí também o link da Rio na descrição. E antes de me despedir de vocês, eu peço para que você assista os vídeos que eu preparei especialmente para você. Aqui em cima está o que acontece quando você para de comer açúcar, o que acontece com o seu corpo. E aqui embaixo, quais são os primeiros sinais do câncer de pâncreas, que é o câncer, um dos cânceres mais letais que podem afetar os seres humanos. Não deixe de assistir esses dois vídeos, tudo bem? Um grande abraço para você e para sua família. Fique aqui, fique bem, fique com a gente e até a próxima.